Oi, gente, bom dia! Oi, gente, hoje eu vou mostrar minhas massinhas. Primeiro eu vou mostrar essa que eu tinha, que vocês já viram, que é a enxerga daquele bicho. E essas quatro aqui são da Play-Doh, tá escrito aqui, Play-Doh, aqui, Play-Doh, mas só que tá em inglês. E é da marca da Estrela. E eu indico, gente, ela é cheirosa, não fede não. Tira aqui. Cheirosa. E agora essas são as massinhas Play-Doh. Essa é da branca, porque a tampa é branca. Porque a tampa é azul. E essa é vermelha porque ela também não fede. Vou cheirar aí. Muito boa. Olha o que ela faz também. Ela estica muito, quer ver, gente?